É só ter um feriado prolongado que as rodovias goianas ficam lotadas. Muita gente decidiu pegar a estrada para passar o Natal fora de casa. E a preocupação é maior porque você viaja com a sua família. Por isso a preocupação do condutor não dirigir alcoolizado, usar o cinto de segurança, fazer com que todos os que estejam viajando com ele também usem, principalmente crianças usando cadeirinhas. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, a expectativa é de um aumento de cerca de 40% no número de veículos nas rodovias de todo o estado. A polícia também pede para que o motorista tenha atenção redobrada, porque muitas rodovias estão cheias de buraco. Especialmente a 153 Norte. Buracos e mais buracos, e Anápolis até a divisa com Tocantins. Nós temos aí várias e várias imagens de motoristas que estouraram um, dois, até três pneus, e principalmente para aqueles que viajam à noite. Você estourar um pneu, você tem um pneu de step. E os outros? Como você vai conseguir? A maior preocupação da PRF é com as ultrapassagens em locais proibidos e também com o excesso de velocidade. Muitos motoristas, na pressa para chegar ao destino, acabam pisando um pouco mais no acelerador. E é nesse momento que a viagem pode acabar antes da hora. Nesses feriados prolongados, como Natal e virada de ano, o número de atendimento a pacientes vítimas de acidentes nas rodovias aumenta. A pessoa, para viajar, e principalmente as viagens longas, ele tem que estar tranquilo, tem que estar descansado, né? Evitar ingerir bebidas alcoólicas, né? E o uso de celular durante a direção. É obrigação nossa tentar conscientizar os motoristas para que tomem cuidado e não se tornem pacientes. Quem recebeu o material de orientação na GO 070 aprovou a iniciativa. Interessante que adulto evitar um acidente, evitar muitas coisas aí. É boa, né? Para a pessoa ficar sempre alerta, às vezes esquece, né? Evita problema na estrada, acidente, nada, né? Vai e volta tranquilo. Tranquilo. Né?